O senador Jorge Viana, relator do Marco Legal da Biodiversidade na Comissão de Meio Ambiente, disse que dedicou os últimos dias às negociações. Ele ouviu representantes da sociedade civil, das instituições de pesquisa científica e do governo federal. Recebeu 129 emendas parlamentares e encaminhou 15 sugestões de alteração ao texto original no seu relatório. Após a leitura do relatório, houve um acordo para um pedido de vistas coletiva. Como a matéria tramita em regime de urgência, o prazo é de apenas 24 horas, o que permite que o novo Marco Legal da Biodiversidade seja votado já nesta quarta-feira, tanto na Comissão de Meio Ambiente como na Comissão de Ciência e Tecnologia. Tomara que prevaleça o bom senso aqui na comissão, nas demais comissões, no plenário do Senado e na Câmara dos Deputados. Não vai ser fácil, porque se o projeto for aprovado da maneira que ele chegou aqui no Senado há um mês atrás, ele deixa numa insegurança muito grande uma parte importante desse projeto, que são as populações tradicionais. Ele deixa a insegurança muito grande no acesso à biodiversidade e ao nosso patrimônio genético. Eu acho, nobre relator, que Vossa Excelência cumpriu exemplarmente, como é de rotina, a competência de Vossa Excelência em relatar a matéria. Agora, eu acho que pontos desses, provavelmente, nós teremos posições que elas serão que ser balizadas pela votação das comissões e de plenário. Nós não conseguiremos aqui convergir esse texto, porque nós sabemos o que foi na Câmara dos Deputados a dificuldade. Essa casa tem a obrigação de fazer uma revisão para que a gente não faça aí um projeto de afogadilho, prejudique os verdadeiros conhecedores que conheçam a nossa biodiversidade, que também não haja aí uma perda de conhecimento e que o nosso patrimônio genético não seja também usado pelas empresas ou cientistas, ou seja quem for, de forma que não tenha o reconhecimento do produto brasileiro.